pessoal, tudo bem? Bom dia! Bom dia! Bom dia para a sua casa, para a sua família. Estamos na cidade de Ubatuba. Estamos na praia de Itaguá. Itaguá. Daqui dessa praia saem uns passeios de escuna muito bacana. Logo, vamos fazer um passeio de escuna? A gente vai para uma ilha que se chama Ilha de Anchieta. Lá parece que a gente tem umas praias, um lugar que dá pra nadar, um negócio assim. Lá tem uma ruína. Isso, tem umas ruínas lá, ruínas numa cadeia, não é isso? Cadeia que Uou. Ficava na ilha. A gente vai ver direitinho. Doido. A gente vai ver direitinho como é que funciona isso e vamos mostrar pra vocês. E vocês vão acompanhando com a gente aí um dia de trabalho. I wanna get to your clothes, gotta get it right now. I wanna push all the limits with you right now. So watch your feelings, the city screaming, we're not coming home tonight. We're living quick in the world, gotta get it right now. People talk and tell what you wanna hear now. But they all disappear, they will let you down. A praia aqui é muito rasa, então onde a gente tá agora tá 1 metro de profundidade. Lá na frente é impossível do barco ficar. Aí a gente vem de botinho até aqui pra subir no barco e seguir pra ilha. A lavanda fica abandonada lá. Estamos aqui com o nosso amigo Lourenço, que está conduzindo essa máquina aqui. Aqui seria uma espécie de um cockpit. É. Como é que chama? Cabine? É, cabine comando. Que legal. Certinho. E esse barco, ele é equipado com... Estou vendo que tem um GPS ali, né? É. O GPS, ele dá... Esse aqui, ele tem até um sensor que lê o fundo do mar, vê a profundidade e dá o relevo. Ele vai plotando o relevo também. Ai, que bacana. Agora não, ele está só na rota. Você coloca uma rota também para você traçar, caso você não conheça, né? Essa rota aqui que nós estamos seguindo. Isso aqui é o que seria o leme? É. Timão. Timão. Leme é o de trás. Ah, tá na água. É. Aqui seria o câmbio, uma marcha para frente e uma marcha para trás. Neutro no meio. E aqui o acelerador. Total. Manda ver. Aqui nós já estamos viajando em força total aqui. É. Isso aqui é um barco de porte médio, digamos assim. Tem capacidade para quantas pessoas? É, esse aqui é 40 pessoas, tá? Nós temos a outra de 60 pessoas, outra escuna, e a outra de 70 pessoas. Ah, que bacana. Os três escunas. Muito legal. E é um trabalho estressante, né, rapaz? Muito. A ruim é a vista da janela aqui, ó. Eu reparei que você tem um rádio aqui na frente, né? Esse é como se fosse um PX de caminhão ou não? É, não, é rádio já. É. A faixa é PX e fica. É VHF, né? É. O VHF fica direto no canal de comunicação aqui interno. Ah, legal. E tem o de emergência também, que é o 16 da Marinha. Então se o cara tiver algum problema, é só chamar o socorro. Na hora. Chegamos no Parque Estadual de Anchieta. O barco, assim que a gente chega, se afasta aqui da chegada para dar espaço para outros barcos pararem, para as pessoas descerem. Logo de frente, a gente entra na administração do presídio que tinha aqui. Hoje ele virou um museu. Conta um pouco da história do presídio, tem o mapa da ilha. Tipo em 3D ali dentro. E lá pra dentro tem a parte das celas, que estão abandonadas, viraram ruína, né? E a gente pode entrar lá pra ver. A gente pode ir no pátio, entrar, eu acho que dá pra entrar em algumas celas. A gente vai lá ver agora. A ilha que originalmente tinha uma vila de moradores. O rapaz estava explicando pra gente que teve uma época de ter mais moradores aqui na ilha do que em Ubatuba. Em 1908, eles construíram esse presídio aqui e desapropriaram os moradores da ilha. Aqui ficaram só os presos, ficou o presídio, os guardas
e a família dos guardas que tomavam conta dos presídios e os militares. O governo comprou essas terras aqui das famílias que aqui moravam e fez com que todas saíssem daqui e fossem lá para o continente. Porque aqui seria montado um sistema correcional. Seria uma espécie de uma cadeia para delitos simples, pequenos casos, onde a pessoa viria para cá, aprenderia uma profissão aqui dentro, depois ela voltaria e seria inserida novamente na sociedade. Porém, estava saindo muito caro para o governo manter a cadeia dessa forma. Então, eles pararam com o projeto, a cadeia ficou abandonada por um tempo e na era Vargas, ela passou a ser uma cadeia política. Ela funcionou por mais um tempo dessa forma e depois ela foi transformada em uma cadeia de segurança máxima, porque acreditava-se que era impossível fugir daqui. Mas nem tudo são flores na vida de uma cadeia. Um prisioneiro enviado para cá, chamado Portuga, era muito famoso por ter fugido de outras muitas cadeias que ele foi preso. Inclusive o Carandiru. Inclusive o Carandiru, exatamente. Ele veio para cá e aqui começou a organizar um plano mirabolante de fuga que daria até um filme. Filme de Hollywood, muito louco. Tem um filme que o rapaz estava explicando pra gente que parece que se passa aqui, que conta um pouco da história, mas não da história da fuga. Chama Mãos Sangrentas. É, conta mais da história de um preso em específico daqui da cadeia. É, e esse Portuga começou a bolar esse sistema de fuga. Então ele descobriu quando é que vinha a balsa pra cá, trazendo os mantimentos, qual era o sistema de segurança dos policiais, que eles tinham um alerta anti-rebelião, que era dar um tiro de fuzil pra cima. Eles pararam de fazer brigas, de ter brigas entre presos e presos, e entre presos e policiais, pra ganhar confiança da segurança aqui dentro, pros guardas ficarem mais tranquilos, menos alerta. Eles fizeram um plano, assim, completo. Até esse sistema de um tiro de fuzil que ecoava pela ilha, eles fizeram com que o diretor do presídio passasse a brincar de tiro ao alvo com o fuzil, porque desafiaram ele, que ele não ia conseguir fazer. Então isso passou a ser um costume dele fazer, dar esse tiro de fuzil. Dele liberar os policiais para atirarem também, para fazerem caça com um fuzil aqui dentro. Então parou de chamar a atenção. Pô, um tiro de fuzil, o que, que é isso? É um rebelião? Ninguém mais ficava alerta. Não, o pessoal tá dando tiroteio ali. E daí eles organizaram uma fuga muito louca. Em massa. Em massa, que era com uma balsa, essa balsa que vinha pra cá. Porém, no meio da fuga, eles se enrolaram quando viram a balsa vindo. Depois que eles organizaram tudo, conseguiram render os guardas que estavam de plantão. No que a balsa vinha pra pegar eles, na verdade, não pra pegar eles, a balsa vinha pra trazer mantimento, eles iam render a balsa e botar todos os presos, 452, se eu não me engano. 450 e poucos presos iam embarcar nessa balsa, que era uma balsa muito grande, iam render a balsa e fugir. Só que alguns desinformados começaram a atirar na balsa, achando que era policial vindo, já sabendo da rebelião. E aí a balsa voltou. Ela deu meia volta, começou a voltar e chamou a polícia, chamou exército, chamou a guarda costeira, chamou todo mundo. Chamou até a polícia do Rio de Janeiro pra vir pra cá. E aí eles, pra conseguirem fugir, roubaram alguns barcos e algumas canoas que ficavam aqui na costa. Desses 450 e tantos presos, 100 e poucos conseguiram embarcar em barquinhos, em canoas, fugiram. Só que só 86 conseguiram chegar ao continente. Desses 86, 80 foram recapturados e 6 nunca mais se ouviu falar. Entre os 86 estava o Portuga, que foi o mentor da fuga. Ele tinha um problema do coração, encontraram ele morto no meio de uma floresta. Acreditaram que ele tinha morrido de ataque cardíaco. Porque ele estava fugindo com um grupo de presos, correndo, parou para descansar numa árvore e ali ele teve um ataque cardíaco e morreu, ficou morto ali mesmo. Quer dizer, foi o cara que organizou o plano, fugiu, mas não viu a liberdade. Pois é.
Esse é um resumo da história que é muito mais complexa do que isso, como a gente falou, dá um filme de Hollywood, dá um filme daqueles super produção. Nossa, junta coisa de máfia japonesa. Os japoneses que matavam os outros japoneses que não aceitaram que o Japão tinha perdido a guerra. Durante eles criaram uma facção, foram presos aqui. Cara, é um negócio muito louco. Vale a pena, se você estiver aqui nas redondezas de Ubatuba, venha conhecer esse lugar, que tem uma história muito legal aqui. E venha também ler a história, pede informação pro pessoal aqui, que eles contam a história da ilha. É uma história muito louca. Aqui nós estamos dentro, e vamos sair aqui agora, de uma das celas do pavilhão. São várias. Lá no fundo podemos ver algumas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. São várias. E pelo que eu entendi, cada cela dessa, cada casinha dessa, vamos chamar assim, abrigavam 60 presos. No meio do caminho entre a administração e lá ao fundo, ao último prédio lá no fundo, que é a cozinha, tem aqui as celas solitárias. Eram os lugares mesmo onde as pessoas ficavam isoladas como uma forma de punição. Aquelas solitárias que a gente vê em filme, era essa salinha aqui no fundo, nessa cadeia. Estefaninha, você sabia que era nessa parte aqui que eles eram tipo punidos, sabe? Eles vinham para essas células aqui, que eram as células solitárias, para ser punidos. Uhum. Inclusive por isso que esse é o nome. É? Por quê? Porque era um castigo, então era ruim nas solitárias. Ruim nas solitárias. Momento piada ruim? Que ruim, isso é um trocadilho maravilhoso. Inclusive, eu deixo aí uma sugestão para o Marcos Castro, meu amigo aqui, meu colega de trabalho aqui. Sabe Marcos Castro? Tem o canal do Castro Brothers? Sei. Ele faz lá os trocadilhos. Uhum. Comentem aí embaixo, pessoal. Castro Brothers, façam esse trocadilho lá no Desafio de Piadas. A cela solitária ali atrás era como um castigo. A pessoa ia contra a vontade dela. Mas também tinham as celas aqui que se chamavam de cela segura, que aí o preso ia pela vontade dele, ele pedia para ser levado para essa cela, só para passar a noite. Durante o dia eles eram liberados, era só porque eles estavam se sentindo ameaçados ou com medo de serem atacados, eles pediam para ficar nessas celas durante a noite. E o Portuga, que foi o mentor do plano de fuga, pediu para ficar nessa cela segura para ele poder bolar o plano em paz, porque cada vez que ele bolava um plano, o plano vazava, era entregue para a segurança e ele não conseguia seguir com o plano dele de fuga. Essa cela segura também está fechada para a gente entrar, a gente também só consegue ver por fora. Essa parte aqui do fundo seria a parte administrativa, a parte funcional da cadeia. Ali tem uma lavanderia, tem também uma padaria. Aqui a gente vê uma placa dizendo ruínas da casa econômica. Também temos aqui ao fundo ruínas do açougue, ali ruínas da cozinha. Essa parte aqui eram para onde os presos também vinham trabalhar. Eles próprios saíam para cortar lenha, faziam sua comida, lavavam sua roupa, faziam o pão. Era tudo nesse fundo aqui. E além dos presos, ao redor era uma vila onde moravam os militares. Então esses alimentos serviam também para alimentar os presos e também os militares e suas famílias que moravam aqui. Durante a fuga, os presos colocaram fogo nos registros aqui do presídio. Os registros que diziam quanto tempo eles tinham pego de cadeia, quanto tempo eles já tinham cumprido e quais crimes eles tinham cometido. Então quando eles foram capturados de volta, vários presos tiveram que ser rejulgados. Então aqui durante esse período, essa cadeia aqui funcionou como uma cadeia e também como um fórum para julgar todos esses presos. Levou aproximadamente 3 anos para eles rejulgarem todo mundo. Todos os presos foram mandados para cadeias no continente. Depois que o último preso foi julgado, a cadeia foi encerrada e fechada. Ficou fechado por 22 anos e depois então virou o Parque Estadual da Ilha Anchieta. Tá vendo essas ruínas aqui ao fundo?
Nós gostaríamos muito de fazer imagens aéreas com o nosso querido muchacho aqui, que com certeza ficariam lindas, mas nem tudo são flores na vida deste casal aqui. Não é permitido fazer voo e uso de drone aqui, porque segundo eles, isso poderia assustar os animais que estão aqui ao redor. Agora a gente vai fazer uma caminhadinha, pegar uma trilha bem de leve, porque ali na frente tem umas piscinas naturais e a gente pode mergulhar. Olha só, temos snorkel para ver os peixinhos. Estamos agora passando em uma trilha. Eu acredito que essa trilha tenha sido usada originalmente pelos presos que aqui ficavam para eles cortarem lenha, porque o rapaz explicou que eles subiam aí e cortavam lenha. Porém, essa mata que está aqui, parece que 80% dela não é mais original, não era tão mata fechada assim, era bem descampado, que o rapaz explicou pra gente, né? Sim, então os guardas tinham uma visão bem ampla de tudo que estava acontecendo daqui do alto. Ah, mas nem tudo são flores na vida desses guardas. Por que você tá falando assim hoje? Kowalski. A gente tá andando até um pouquinho mais rápido para chegar nas piscinas naturais logo, porque o barco deixa a gente aqui na ilha e a gente tem de 2 horas a 2 horas e meia para andar por aqui. Hoje ele deu 2 horas e meia pro pessoal aqui, para todo mundo tá dentro do barco de novo para poder voltar. E dessa 2 horas e meia já foi 1 hora e 15 que a gente ficou ali na parte do presídio para poder ouvir a história, poder contar a história para vocês, fazer as filmagens. Então sobrou metade do tempo pra gente conhecer e mostrar o resto da ilha. Vamos correr! Estamos chegando aqui. Ouço barulho de pessoas. Acho que a gente já tá se aproximando. A Stefania tava falando isso de andar rápido, porque é demorado, sabe? Captar as informações, digerir aquilo, depois conseguir explicar ainda no vídeo, leva um tempo. Filma eu. Olha aí o pessoal aí. Vamos lá, e aí, ó. Gostou da muito, praia, da top, cachoeira? Top, ó. É o lugar. Tinha peixinho? Tinha peixinho. Lá na piscina natural tem peixinho. Então é isso aí, um abraço pro pessoal do canal. Um abraço pra todo mundo aí, ó. Boa sorte aí pra todo mundo. Tchau. Viu que galera simpática aqui? Chegamos na piscina natural. É aqui, fica um pedaço aqui protegido por pedras, então acumula muitos peixinhos. O rapaz fica sentado ali numa mesinha e tem uma corda separando essa parte aqui da ilha, porque eles deixam entrar aqui de grupos pequenos por vez. Então eles liberam aí algumas pessoas para ficar 15 minutos, nadar um pouquinho e voltar. Na verdade, a corda não separa essa parte aqui da ilha, que essa parte continua anexa à ilha. Essa corda separa as pessoas que nessa estão parte da ilha. Do é lado verdade. De lá. Entendeu? Aham. Uhum. Então é como estamos do lado de cada ilha. Sim, é como aquela história, uma vez a professora falou para um rapaz assim, explique o processo de destilação de uma forma simples. Aí o rapaz falou assim, ó, faça uma linha no chão, atravesse-a. Você estará daquele lado. Uhum. Atravessa de volta e você estará deste lado. Viu? Processo de destilação. Nós estamos deste lado. Então vamos aproveitar nossos 15 minutinhos de mergulho. Já estamos aqui na água. Aqui diz que tem peixinhos. Você não entendeu. Eu sou o Darth Vader. Ah, você é o Darth Vader? A duração do passeio aqui é em torno de 5 horas. É 1 hora e meia para vir dentro do barco, mas 1 hora e meia para voltar e 2 horas aqui dentro. 2 horas a 2 horas e meia aqui dentro da ilha. Só que aqui não tem nenhum tipo de restaurante, nem lojinha, nenhum lugar que venda comida, nem água, nem refrigerante, nada, nada, nada. Então você tem que trazer alguma coisa para comer, alguma coisa para beber
A gente trouxe nosso lanchinho. Que mais? Que mais? Eu ia mostrar esse, mas não vou mostrar porque esse é de outro canal. Então, o nosso é ervilha. Vamos fazer lanchinhos enlatados. Ou empacotados, no nosso caso. Isso aqui não pode chamar de enlatado, né? Ensacado. Ensacado. Agora chegou bastante gente ali. Pra entrar, eles chamam de aquário. A gente tem que passar no meio das pedras aqui. Aqui, ó. Turismo pé de lé é aventura. É emoção, passando em meio às pedras. Passeio, no final a gente tá ganhando aqui umas frutas. Gostou. Na volta a gente ainda para numa praia que se chama Praia do Cedro. E aí já é em terra firme. Em terra firme é ótimo. Porque a ilha fica flutuando. A gente parou aqui na Praia do Cedro e a gente tem um escorregador aqui dentro do barco. Ele tá montando pro pessoal escorregar e cair no mar. Eu vou. Vai? Esperamos que vocês tenham gostado desse vídeo. Esse foi mais um dia aqui na cidade de Ubatuba, essa linda cidade. Pra quem quiser saber mais sobre esse passeio, a gente fez o passeio com a Garra Turismo. O contato deles vai estar aqui embaixo na descrição. Mais uma vez fica aqui o nosso abraço pro nosso querido amigo Lourenço. Deus abençoe grandemente, muito obrigado por tudo. Em breve vocês ainda vão ver ele novamente aqui no canal. Um beijo no coração. Ah, não! Não se esquece do joinha! Sim, dá like no vídeo, pessoal! Não se esquece de deixar seu chine like! Tem muita gente aí esquecendo de deixar o like. O like é muito importante, porque é ele que avalia o vídeo. E é assim que o YouTube sabe que você quer assistir mais vídeos nossos. E agora, se você não deixar o seu like, o YouTube entende que você não quer receber a notificação do vídeo, ele para de enviar. Então deixa o seu like pra você receber a notificação quando sair vídeo novo. Dá uma conferida aí se você tá inscrito no canal também, porque o YouTube, às vezes, ele é muito louco. É, ele dá uns bugs muito doidos e ele começa a desinscrever pessoas. Muito obrigado, pessoal. Um beijo grande no seu coração. Deus abençoe sua casa, sua família. Até amanhã. E bye! Bye! Então, muito obrigado! Ah, não, falta opa, um recado ainda! Pessoal, o horário do vídeo mudou para as 7 da noite. Ah, inclusive, mesmo? Esse hoje foi às 7 da noite. Então, poxa, a partir de disso. Agora é o horário novo dos vídeos. Então eu posso assistir às 19 horas agora? Pode. Neste mesmo canal? Nesse mesmo lugar. Aqui? Nesse aqui canal? No YouTube. Um beijo! Tchau!